amiguinho, sejam bem-vindos. Hoje é sexta-feira, dia 26 de outubro. Nós vamos ter aulinha hoje de matemática. Só que nós já respondemos as nossas avaliações, não é isso? Então, nós vamos dar continuidade aos numerais. Trouxe a maçã, vai ter a historinha dos números, vai ter música. Então vamos já que a tia Tainá dar o bom dia, boa tarde, fazer toda a nossa rotina de hoje. Primeiro de tudo, bom dia. Bom dia. E agora, boa tarde. Boa tarde. Bom dia, meu amiguinho. Que bom que você chegou. O nosso coraçãozinho alegre e feliz ficou porque você chegou. Hoje é terça-feira, dia de alegria. Kikiririki-ki, oh! Kikiririki-ka, ah! Cantemos felizes, a canção do dia. Hoje é terça-feira, dia de alegria. Kikiririki-ki, oh! Kikiririki-ka, ah! Vamos agora cantar a música dos dias de semana. Como é que a gente canta, gente? Isso. 5 dedinhos em uma mãozinha, 2 dedinhos na outra mãozinha. E nós cantamos assim. 7 dias a semana tem. Quando um acaba, outro logo vem. 7 dias a semana tem. Quando um acaba, outro logo vem. Domingo, segunda, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira, sábado, que bom. De novo, 7 dias a semana tem. Quando um acaba, outro logo vem. 7 dias a semana tem. Quando uma acaba, outro logo vem. Domingo, segunda, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira, sábado, que bom. Muito bem, parabéns. Muito bem, parabéns. Vamos agora para o plano de proteção. Quando eu voltar, tem Luzinho, tem Mariana, tem Jacaré. Já já eu volto. Vamos agora falar sobre o nosso plano de proteção. São todas as medidas de segurança contra o Covid-19 que estamos adotando na nossa escolinha durante as nossas aulas presenciais. Vamos lá? Use máscara o tempo todo. Isso mesmo. A máscara é o principal meio de proteção contra o coronavírus. Só podemos tirar a máscara quando vamos beber água ou na hora do nosso lanchinho. Nos demais horários, devemos usar máscara o tempo todo. Lave as mãos com sabão e álcool em gel. A nossa escolinha está pronta, isso, pronta para fazer a higienização das nossas mãozinhas, com pias instaladas por toda a escola. Também recipientes contendo álcool em gel. Não compartilhe alimentos. Eu sei que às vezes a gente leva aquela frutinha deliciosa e quer que o nosso amiguinho experimente também. Mas, diante do momento que nós estamos vivendo, isso, diante da pandemia do Covid-19, nós não podemos compartilhar os nossos alimentos, tá bom?
Então fica assim, cada um com seu lanchinho. Não podemos nos abraçar. Por enquanto, né? Nós devemos nos cumprimentar com o cotovelo batendo um no outro, ou então com o nosso pezinho. Ou podemos também cruzar os nossos bracinhos, ó, e apertar bastante o nosso corpinho, como se estivéssemos abraçando uns aos outros. Combinado assim, né? Não podemos nos abraçar por enquanto. Devemos manter a distância. Na nossa escolinha, nós temos o distanciamento. O distanciamento das nossas cadeirinhas, o distanciamento na hora do parquinho. Temos a distância quando nós fazemos a nossa rodinha. Então, tá tudo pronto e preparado. Quando estiver doente, fique em casa. Se algum dia você acordar não se sentir muito bem, fique em casa. Nós estamos também com aulas online. Isso mesmo, você não vai deixar de aprender, de brincar, nem de cantar. Tá vendo que legal? Então, esse foi o nosso plano de proteção, com todas as medidas de segurança que estamos tendo na nossa escolinha. Legal, mas espero todos vocês lá. Na nossa sala de aula. Um grande beijo e até a próxima! Nossa aula de matemática, eu vou trazer os personagens que nos ajudam a contar. Por exemplo, quem é esse? É o Linduzinho, isso mesmo. Vamos lá fazer assim, ó. Um, dois, três Linduzinhos, quatro, cinco, seis Linduzinhos, sete, oito, nove Linduzinhos, dez um pequeno bote. E eu navegando pelo rio abaixo, quando o jacaré se aproximou. E o pequeno bote dos índiozinhos quase, quase virou. Um, dois, três índiozinhos, quatro, cinco, seis índiozinhos, sete, oito, nove índiozinhos. Desde um pequeno bote, e eu navegando pelo rio abaixo, quando o jacaré se aproxima, e o pequeno bote dos índiozinhos quase, quase virou, quase, quase virou, mas não virou, só balançou. Vamos cantar a música de Mariana agora? Como é que Mariana canta? Mariana conta um. Mariana conta um, é um, é um. É Ana. Viva Mariana. Viva Mariana. Mariana conta dois. Mariana conta dois, é um, é dois. É Ana. Viva Mariana. Viva Mariana. Mariana conta três. Mariana conta três. É um, é dois, é três. É Ana. Viva Mariana. Viva Mariana. Mariana conta quatro. Mariana conta quatro. É um, é dois, é três, é quatro. É Ana.
Viva Mariana, viva Mariana, Mariana conta assim, Mariana conta cinco, é um, é dois, é três, é quatro, é cinco, é Ana, viva Mariana, viva Mariana, Mariana conta seis, Mariana conta seis, é um, é dois, é três, é quatro, é cinco, é seis, é Ana, viva Mariana, viva Mariana, Mariana conta sete, Mariana conta sete, é um, é dois, é três, é quatro, é cinco, é seis, é sete, é Ana, viva Mariana, viva Mariana, Mariana conta oito, Mariana conta oito, é um, é dois, é três, é quatro, é cinco, é seis, é sete, é oito, é Ana, viva Mariana, viva Mariana, Mariana conta nove, Mariana conta nove, é um, é dois, é três, é quatro, é cinco, é seis, é sete, é oito, é nove, é Ana, viva Mariana, viva Mariana, Mariana conta dez, Mariana conta dez, é um, é dois, é três, é quatro, é cinco, é seis, é sete, é oito, é nove, é dez, Ana, viva Mariana, viva Mariana, tudo bem, Mariana? Agora vamos ter a historinha, uma historinha sobre alguns numerais. E eu volto para mostrar a maçã com os números para vocês. Vamos lá cantar assim? Lá na montanha tem uma casinha, toda enfeitadinha e cheia de florzinha. Lá na casinha, cima da montanha, moram criancinhas que gostam de historinha. Quem quiser ouvir, que agora eu vou contar. Suba na montanha e fique quieto assim. Vamos contar até cinco? As crianças estavam com muita fome. Elas olhavam lindas maçãs numa grande macieira. Que vontade de comer uma maçã! Quantas maçãs tem essa macieira? Vamos contar? Um, dois, três, quatro, cinco maçãs. Vamos contar de novo? Um, dois, três, quatro, cinco. As crianças perceberam que a árvore era muito alta. Que pena, a gente não consegue pegar as maçãs. De repente, um vento muito forte sacudiu a macieira. Uma maçã caiu no chão. Outra maçã caiu. Dois. Agora são duas maçãs no chão. Mais uma maçã foi pro chão. Já são três maçãs. Oba! Veio mais uma. São quatro maçãs no chão. A última maçã caiu. Todas as cinco maçãs estão no chão. As crianças estão muito felizes. Vamos contar quantas maçãs caíram da árvore? Um,
dois, três, quatro, cinco. A nossa mão tem cinco dedos. Um, dois, três, quatro, cinco. As maçãs são deliciosas. Vamos usar a nossa maçã. Nossa maçã tem muitos números. Nós trabalhamos do menor para o maior, do maior para o menor. Também trabalhamos os números vizinhos. Vamos lá contar junto comigo. Que número é este? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove, dez. Agora nós vamos trabalhar do menor, do maior até o menor. Vamos lá? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Agora nós vamos trabalhar os números vizinhos. Quem é o vizinho do número 2? O vizinho da frente é o número 1. O vizinho de trás é o número 3. Quem é o vizinho do 3? O vizinho da frente é o 2. E o vizinho de trás é o 4. Quem são os vizinhos do número 4? O vizinho da frente é o número 3. E o vizinho de trás é o número 5. Quem são os vizinhos do número 5? O vizinho da frente é o número 4. E o vizinho de trás? O número 6. Quem são os vizinhos do número 6? O vizinho da frente é o número 5. E o vizinho de trás é o número 7. Quem são os vizinhos do número 7? O vizinho da frente é o número 6. E o vizinho de trás é o número 8. Quem são os vizinhos do número 8? O vizinho da frente é o número 7. E o vizinho de trás é o número 9. Quem são os vizinhos do número 9? Os vizinhos da frente. O vizinho da frente é o número 8. E o vizinho de trás é o número 10. Veja só que legal. Agora vocês vão ficar com os numerais, tá? Que eles que nos ajudam a contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E amanhã eu volto. Tchau, tchau!